Ó, o segredo aí, vem, pega a distância e vem com uma vez, ó. Pega a distância e vem. Vai. No rabo não pode. Solta o rabo do jumentinho, não é uma jumenta não. Vai lá, isso, agora. Passa, passa, passa o jumentinho terrorista. Bora, bora, vai. Jumentinho terrorista. De volta aos trabalhos, depois de 2 meses amarrado. Vai, agora, passa. Isso, esse jumento é mais de 10.